Bom, galera, hoje eu vou ensinar como é que se instala o Sony Vegas versão 9, tá? Bom, para aqueles que baixaram no Manda Mais, que eu deixei disponível no blog, vai vir um arquivinho assim, ó, tá? Compactado, então vamos lá. Vamos descompactar. Opa. Beleza, aqui, ó. Tá? Não vou mudar nada. Para ficar mais fácil de localizar ele depois. Ok. Pá, pá. Bom, eu vou dar uma adiantadinha no vídeo, né? Pra não ficar tão cansativo assim, tão demorado. Bom, feito isso, a gente já instalou o Sony Vegas, né? Então vamos pegar aqui a pastinha patch, vamos copiar ele, tá? Vamos copiar. Bom, dá um Ctrl C, né? Ctrl C é mais fácil. Então vamos lá.